30 de janeiro de 1991. Estamos aqui no Aeroclube da Praia Grande. Os nossos pilotos de trike estão preparando suas aeronaves para decolar em destino a Florianópolis. Júlio César, da equipe Resgate, na balsa de Guaratuba, quem solicita. Júlio, estou te copiando bem, hein? Estamos atravessando neste momento a cidade de Matinhos e dentro de alguns minutos chegaremos em Guaratuba, ok? Tudo sem nenhum problema aqui, correndo normalmente.